Bom dia, sexto dia da novena. Recomecemos com todo entusiasmo. Hoje vamos ver o exemplo de Pier Giorgio Frassati. Ele é exemplo de caridade e de atenção aos necessitados. Senhor Jesus, concedei-nos a coragem de voar alto, de evitar a tentação da mediocridade e da banalidade. Tornai-nos capazes, como Giorgio Frassati, de aspirar às realidades mais elevadas com a sua tenacidade e a sua constância, e de aceitar com alegria o vosso convite à santidade. Libertai-nos do medo de não sermos bem-sucedidos e da falsa modéstia de não sermos chamados. Concedei-nos a graça que vos pedimos, por intercessão de Giorgio Frassati, e a força para continuar com fidelidade ao longo do caminho que conduz rumo ao alto. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Bom dia e até amanhã.